Deputado Jarbas Vasconcelos, Vossa Excelência tem 3 minutos na tribuna. Senhor presidente, senhoras deputadas, tardou, chegou tarde, mas valeu. A justiça, hoje pela manhã, quase de madrugada, tomou uma decisão que o país e esta casa, sobretudo esta casa, pela maioria, tenho certeza, aguardava há muito tempo. Tive a oportunidade, senhor presidente, para deixar claro na cabeça de Vossa Excelência, que preside, e de outros companheiros, de que não estou aqui tripudiando. Em junho, quando apareceu a primeira denúncia contra o seu Cunha, de que havia recebido uma propina de 5 milhões de dólares, foi equivalente hoje a quase 20 milhões de reais, na televisão, no Jornal Nacional, a partir dali eu passei a cobrar, intramuros, aqui dentro da casa, a sua saída. Escrevi em julho, durante o recesso parlamentar, em julho de 2015, um artigo na terceira página da Folha de São Paulo, pedindo o seu afastamento para que pudesse se defender de graves acusações. A verdade é que a gente passou um período nebuloso. O Cunha é uma pessoa inteligente, está acima da média. O Cunha conhece o regimento, conhece, mas ele é uma figura perniciosa, ele é um psicopata. Ele é, o que se diz no Nordeste, com muita propriedade, quando uma pessoa não presta, uma pústula. E é afastado desta casa de forma tardia, mas que o Supremo cumpriu com a sua palavra, cumpriu com seu dever. Já devia ter feito isso antes. Já agiu indevidamente aqui na casa, quando tentou determinar rito para o impeachment, lá em dezembro. Mas agora agiu de forma correta. Eu espero que esta casa escolha uma pessoa que possa comandá-la de forma democrática, honesta, correta, respeitando as minorias, respeitando a todos, e não de forma, quando chega aí, é ele o rei, é ele o imperador, é ele o dono da casa, a palavra é dele. Isso não pode acontecer. E eu tenho certeza de que a gente vai sair desse impasse. As coisas, no meu entender, respeitando aqueles que defendem outro ponto de vista, as coisas se completaram. Dilma sai encangado com ele, junto com ele. Se as coisas foram ruins no impeachment, se ele maculou o impeachment, quem não tem condições de presidir a casa, muito menos de presidir um processo de impeachment. Isso, infelizmente, aconteceu. E hoje a justiça determina a sua saída. Eu faço votos, me incorporo a todos aqueles, de forma respeitosa, civilizada, educada, de que a casa busque uma solução. Busque uma solução de imediata. Não pode ser um apaniguado de Cunha para presidir esta casa. Não pode ser um apaniguado de Cunha para presidir esta casa. Esta casa tem que ser soberana, essa casa tem que se entender, essa casa tem que procurar dentro dos seus membros várias pessoas, aquele que possa ter comando, história, tradição e poder sentar aí. Muito obrigado a Vossa Excelência. Muito obrigado, nobre deputado. Cumprindo o regimento interno, dando como preferência os líderes para falar a qualquer momento na sessão, o líder do PSDB, Daniel Almeida. Daniel, enquanto Vossa Excelência se prepara, deputado Silas.